Aí, moçada, ó, acabei de fazer a cevinha, cheguei aqui no pesqueiro Skifish. Vamos aí tentar pegar um no estilo goiano, hein? Vamos ver se vai. Chama, rapaziada. Não sei se deu pra vocês pegar certinho ali, ó. Geleinha de mocotó, hein. Que começo de vídeo, hein. Começo de vídeo top aí no pesqueiro Whisky Fish em Tarumã. Já no sisteminha goiano aí, que foi um sistema que deu bom na última vez que eu vim aqui. Já é pra ajeitar um tambaqui. É louco, rapaziada. Vou falar pra vocês, galera. É, eu fui pra Goiás, né, ano passado. E cheguei lá, eu não consegui muito pescar no estilo goiano, porque eu nunca tinha pescado. Aí uma das metas que eu coloquei foi o quê? Esse ano agora, 2023, né? Vou treinar bastante, bastante esse sistema. Pra quando eu for pra Goiás de novo, conseguir pegar peixe lá no estilo dos caras. Que é uma pescaria, galera, muito top. Acabamos de chegar, galera. Faz pouco tempo, a coisa aí de uns 20 minutinhos mais ou menos. Olha lá. Conjuntinho que eu tô usando, galera, ó. É um conjuntinho que eu uso bastante nessa pesca. Quando é uma pesca aí que nem essa direto na linha. Conjunto leve, carretilha Tatula 200 e a vara, a Intense, né, da Lumis, 2,10 m, duas partes. Aí, moçada, apega, criança. Galera, ó, se liga na fisgadinha na diretoria, ó. Anzolzinho, acho que esse aqui é o Pacu 3, ó. Fisguinha amassada. Vou enquadrar o bichão pra vocês. Olha a coloração desse peixe, moçada. Ai, tá explicada a briga, hein. Ui, calma, filho. Nossa. Calma. Calma, ui, ui. Rapaz, deixa ele carmar. Aí, galera, ó. Chama no pretão, primeiro aí para começar nossa pescaria aí no pesqueiro Whisky Fish em Tarumã, sisteminha direto na linha, geleinha de mocotó, e se liga nessa nave passando na sua telinha aí, para começar tá bom ou não tá, meu parceiro? Ah, tá maluco, rapaz. Show demais, né, galera? Ó, medo nunca, maravilhoso. Agora fazer aquela solturinha top aí já no tapetinho do nosso parceiro Simon, calma, filho, aquela solturinha baguá mesmo. Vou ali no canto ali, galera, que é mais fácil. Tá pra vida? Você é louco, hein? Chama, rapaziada. É, pessoal, mais um aqui no estilo goiano. Agora eu tô na pãozinho direto na linha, porque a geleia tá meio mole, cara. E tá afundando alguns pedaços. Então eu trouxe um pãozinho ali. É, Felipão. E mais um no estilo goiano. Depois eu quero pescar uma cevadeira também. Vamos ver. Por enquanto o goianinho tá dando bom. E a mesma coloração. Ah, é escurão, né? Vem. Vai na briga, hein? Aqui só, né?
Não, ali não tem que estar, não. Espera aí. Oh, tá no balaio, moçada. Aí, galera, fisgadinho, ó. Vem no cantinho. Esse daqui não escapava, não, hein. Aí tá difícil tirar. Cuidado aí, Vini. Ó, fisguinha amassada. Peraí, deixa eu te mostrar o tempo novo. Aí, moçada, ó. Mais um nessa coloração escura. Pelo que a gente tá vendo na serra, né, Felipe? O que tá comendo é mais os escurão mesmo. É. O whiskyfish é conhecido por esses peixes, galera. Essa é a coloração de peixe. Cara, mas eu só vi escuro. Na moral, não vi nenhum claro. Vamos soltar ali. Você viu como tá com pressa de pegar peixe quando nem no tapete mais ele quer soltar. É, então. Vamos lá, show de bola. Rapaziada do céu. Parou, né? Parou assim, né? Perdi 3 anzol, cara, que cortou no sistema goiano. Aí você quer saber o manhãozinho. Fiz um manhãozinho. Terceira arremesso já bateu um tambacu aqui. Aqui pescou até agora praticamente o. Não, é, tava desde o Dor, né? Chegou até agora pescando só no sistema goiano. Peguei 2 e perdi uns. Um 7. Ah, vai. Perdeu mais, né? É um sistema que perde bastante peixe, né? Não é pra gente pegar um acostumado. A missão tá travada, hein, moçada? Não, pera, calma aí. Bati no tronco, meu. Tá doido, moço. Moçada do céu, cara. Aí, galera, ó. Sisteminha goiana é top. Falar pra vocês, hein? EVAzinho também é show de bola, hein? Se liga no tamanho da lasca aí, ó. Maior peixe seu até agora aí, ó. Sisteminha do EVA aí, sempre dando resultado. Pesqueiro Skifish hoje saindo uns peixes bastante característicos. Esse aqui, galera, é um peixe que a gente chama de escamoso. No vídeo não sei se vai dar pra ver bem, mas ele é bem enrugadão, sabe? Show de bola. Não dá pra vida? Ai. Manhãozinho sorto. Exemplar aqui, ó. Daqui é os futuros do pesqueiro aí, ó, né? Vai crescendo. Cada vez mais vem atrás deles. Fechou? Ah, rapidão. Questão do ponto que eu tô aqui, às vezes o pessoal pergunta, mostra ali, Felipe, ó. Aqui na hora que você já entra no pesqueiro, bem no comecinho, eu tô arremessando no meio aqui mais ou menos, ó. No meio aqui desse lugar. Então, ó, arremesso curto, tanto no sistema goiano quanto no cevadeira com diretinho, com EVA, dá bom. Aqui é um arremesso curto. Então, você chegar aqui, às vezes o povo lá de lá é top bambuzal, não vou mentir. Mas aqui também não fica atrás não, galera. Fechou? Tamo junto. Fala, rapaziada. Enfim, peguei um tamba e não é pacu, é tamba. Na anteninha, até falei pro Vinícius, né? Peguei muita tilápia hoje, rapaziada. Muita tilápia, pacu, né? Mas tentei fugir aí, não fiquei no estilo goianinho. Mas não deu bom não, direitinho, nem na anteninha, naquele momento. Mas agora tá batendo bem. Saiu aí, esse aqui é um exemplar do. Um famoso exemplar do Skifish, né? Padrão, né? Que fala, né? O padrãozinho, é. Saiu exemplar não, é um padrão, exatamente. É. Fechou, rapaziada? Bora pra estrutura. Então também. Bora aí, só agradecer a Deus pelo rolê. Aí, galera, ó. Mais um aí. Esse foi o mesmo manhãozinho que eu peguei aquele pretão lá. Tá, agora tá comendo, galera. Eu tinha falado que tava comendo perto. Agora começou a comer mais longe. Tá comendo bem perto lá, ó. Das cordas lá dos tambor, da passarela ali, entendeu? Então é aquela dica, né? Se o peixe parou de comer, você tenta mudar de lugar, mudar a altura do chicote, mudar o sistema. Porque se ficar parado no mesmo sistema da hora que você chega, a hora de ir embora, provavelmente muitas das vezes deixa de pegar os peixes aí. Beleza? Bora mandar pra vida essa criança aqui. Eita! Isso aí. Vamos lá. Aí, galera, ó, mais um aí no EVA. Provavelmente vai ser um dos últimos aí, galera. Já tá na hora de ir embora. A gente vai arrumar as traias. Se sair mais alguma coisa, nós volto mostrando pra vocês depois. Fechou? Um bacuzão top aí no EVA. Beleza? Vamos que vamos, ó. Chama. Tá.
Vambora. Então é isso aí, moçada, finalizando aí mais uma pescaria no Skifish. O Felipão já foi levar um pouco das coisas no carro lá, então tô finalizando aqui no tanque. Foi uma pescaria rápida que não tava programado, foi a primeira pescaria dele do ano de 2023 comigo aqui. E graças a Deus deu bom, hein? Apesar de ser rápido, aí você vê, saiu peixe no sistema, no estilinho goiano, saiu peixe no EVA, você tá louco, hein? Pena que, né, foi uma pescaria rápida, não foi desde cedo. Se pega desde cedo, galera, desde a hora que o pesqueiro abre até a tarde agora. Nossa, sai muito mais peixe ainda mais. Top demais. Galera, se inscreve no canal, deixa aquele like, isso nos fortalece, ajuda demais aí no nosso crescimento, engajar aí na plataforma do YouTube. Fechou? Fiquem todos com Deus aí. Um abraço e é nóis!